Olá, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo a mais um encontro de meditação, a mais um momento em que você se permite acessar a sua realidade interior e a promover novos padrões de pensamento para a sua vida. Peço inicialmente que você procure um local tranquilo em que possa ficar em silêncio durante alguns minutos e que se coloque numa posição confortável, de modo que o seu corpo possa relaxar cada vez mais. Feche os seus olhos e faça 3 respirações profundas para ir acalmando a sua respiração. Vamos lá? Primeiro expire, coloque todo o ar para fora e vamos iniciar. Inspirando, segura e solta bem devagar. Muito bem. Inspira, segura e solta bem devagar. Isso. Mais uma vez, coloca o ar para dentro. Retém e solta suavemente. Essa respiração tranquila irá acalmar os seus batimentos cardíacos e, consequentemente, vai acalmando todo o seu corpo. Eu peço que você respire agora mais livremente, mas que procure manter um ritmo mais calmo do que o habitual, mais lento, mais suave, permitindo que a cada respiração você possa mergulhar mais e mais no seu interior. A cada respiração você vai acessando um grau de relaxamento mais profundo e vai sentindo o seu corpo leve, calmo e tranquilo. Você respira mais tranquilamente e isso lhe permite absorver com mais qualidade a energia que está presente nas moléculas de ar. O prana, que é rico de luz, que é rico de criatividade e que você pode utilizar a seu favor neste momento. Então eu peço que quando você inspirar, você mentalize cada parte do seu corpo sendo energizada por esta energia, por este prana que está presente no ar. Vamos lá? Inspire. Mentalize toda a região da sua cabeça, todos os seus processos neurológicos sendo imantados com essa energia de equilíbrio. Os músculos da sua face estão mais relaxados, a região do seu pescoço, da nuca, muito bem. Vai sendo envolvida nesta sintonia de equilíbrio. Inspire mais uma vez. Mentalize os seus ombros sendo massageados neste momento, liberando as tensões, liberando o peso do dia a dia. Muito bem, solte o ar, inspire e envolva os seus braços, as suas mãos. Movimente de leve suas mãos, sentindo esta carga positiva energética que envolve os seus dedos. Muito bem. Solte o ar. Inspire novamente. Envolva toda a sua região torácica, toda a região abdominal, o sistema digestório,
vai envolvendo neste prana de equilíbrio. Agora as suas costas, toda a extensão da sua coluna vertebral, começando lá em cima na nuca, vai imantando com essa energia vértebra por vértebra da sua coluna. E essa energia também vai envolvendo os músculos das suas costas. Isso. Inspire mais uma vez. Envolva a região do seu baixo ventre, um palmo abaixo do umbigo, equilibrando as energias aí presentes. A sua energia criativa, a sua energia renovadora. Envolva os seus glúteos, as suas pernas, os joelhos e os pés, massageando os pés, dando um momento de relaxamento e de carinho para os seus pés que sustentam você ao longo do seu dia. Muito bem, você agora já relaxou o seu corpo, acalmou a sua respiração e está entrando num grau de relaxamento mais e mais profundo a cada vez que você respira e libera o ar, libera as tensões. Vamos então mentalizar que você se encontra em um bosque. Já é noite neste local, mas mesmo com o sol já tendo se despedido, você sente muita segurança. Você olha para o céu, está tão estrelado. Você olha para a lua, que ilumina a sua pele, ilumina o local onde você se encontra. E você observa que à sua frente há uma fogueira que foi acesa, lhe dando conforto, lhe dando segurança. Você então se senta à frente desta fogueira, numa posição que lhe dê o calor confortável, que lhe aquece, mas que também não lhe queime. E você observa que em torno dessa fogueira há outras pessoas sentadas em roda, olhando para esta luz, para este fogo que aquece, para este fogo que ilumina, que protege. Você observa essas pessoas, pode ser que tenha algumas pessoas que você já conheça, ou mesmo pessoas que são novas, que você está conhecendo nesta ocasião. Mas você sente uma sensação de pertencimento a este grupo. Você sente que todas vocês que aí estão, sintonizam na mesma energia. Você então se sente à vontade nesta roda, em torno desta fogueira, porque percebe que cada pessoa aí presente está de coração aberto. Cada um e cada uma trouxe para esta fogueira o seu interior. Permite que o seu interior seja iluminado por essa tocha que aí à frente dança. E você pode, sem medo, demonstrar quem você é, um ser em construção, com erros, com acertos, com conquistas interiores, com limitações a vencer. E você também recebe cada pessoa desta roda da mesma forma,
de coração aberto, sem julgamentos. Como é libertador perceber que cada pessoa desta roda se identifica com você na sua humanidade. E neste sentimento de partilha, de comunhão e de identidade, vocês se permitem sentir verdadeiramente e observar o que é que acontece quando esta energia de partilha circunda nesta roda, em torno desta fogueira que agrega, que reúne e que fortalece você enquanto parte de um todo. Fique alguns minutos sentindo tudo o que de bom lhe acontece quando você pertence, quando você compartilha, se doa e recebe o outro em seu coração. Como é bom estar em comunhão, como é bom ser aquecida, ser aquecido por esta fogueira agregadora que protege, que ilumina, que clareia nossa consciência e que conforta o nosso coração. Guarde em seu pensamento este momento, esta reunião que lhe dá segurança, este local que lhe dá conforto, que lhe dá calor. Traga em sua memória e sempre acesse esse lugar quando você sentir necessidade. Aos poucos, venha retornando a sua atenção para o local onde você iniciou a sua meditação. Ainda de olhos fechados, procure abrir e fechar as suas mãos, movimentar os dedos dos pés tranquilamente e vai se espreguiçando, se alongando, isso.
E aos poucos, sem pressa, vai abrindo seus olhos, tomando consciência das cores, dos cheiros, das formas, dos sons desse ambiente. Isso, e vai agradecendo. Agradece a espiritualidade maior por te acompanhar neste momento de meditação e agradece principalmente a você por se dispor um momento de autoconhecimento, por estar buscando se melhorar, se transformar a cada dia. Luz sempre.